e representam mais de 700 mil hectares de áreas protegidas. Ou seja, isso é bastante área, é muito importante para o sistema como um todo. RPPN é uma reserva particular do patrimônio natural prevista na lei do SNUC, ou seja, do Sistema Nacional de Unidades de Conservação, que é criada em terra particular, como o próprio nome diz, por iniciativa do proprietário daquela terra, que propõe ao governo federal, no caso ICMBio, ou aos órgãos estaduais, e assim é reconhecido com base nessa proposta que o dono faz. E ela tem, é importante dizer, caráter perpétuo para proteção daquela área reconhecida como reserva. Hoje passam de 1000 reservas particulares no país, em todos os biomas, em todos os ecossistemas. Boa parte disso foi criado pelo IBAMA e depois ICMBio, ou seja, são federais. As unidades de conservação como um todo, elas são tidas, né, como as mais importantes iniciativas para a proteção da natureza. Por quê? Porque a gente está protegendo áreas, às vezes áreas muito grandes, as áreas menores, mas está protegendo todo um hábitat onde muitas espécies vivem, né? Protegendo o ecossistema, protegendo todos os fluxos gênicos, as nascentes, enfim, espécies ameaçadas. Então é um conjunto de atributos ecológicos, naturais, que está se protegendo, criando uma unidade de conservação, que neste caso, né, uma RPPN. E proporcionando também muitas delas oportunidades como lazer, recreação, ou seja, uso público também. Qualquer proprietário de uma área natural pode ser de qualquer tamanho, pode ser pequena, pode ser média, pode ser grande, né? Tudo depende do proprietário, a iniciativa do proprietário. Pode ser tanto uma pessoa física como uma pessoa jurídica, ou seja, a terra de uma empresa, se a empresa decide que quer transformar parte daquela área ou ela como um todo, tem toda a instrução no site do ICMBio de como ela faz para poder propor que seja reconhecida e criada essa RPPN na propriedade dele ou em parte da propriedade dessa pessoa física ou jurídica. Eu queria aproveitar, já que dia 31 agora a gente comemora o dia das RPPNs, foi instituído por uma lei agora no último mês de dezembro, né? Então agora nós temos o dia das RPPNs, isso é muito bacana, e agradecer, né? Ou seja, em comemoração a esse dia, acho que o maior ato que a gente poderia fazer é uma fala de agradecimento a todos aqueles proprietários de RPPN que dedicaram parte das suas terras, do seu patrimônio, para a conservação da natureza de maneira perpétua. Isso é fantástico, isso é muito bom, ajuda muito na conservação e gostaria também, lógico, daqueles que estão nos assistindo e que tenham vontade de criar uma RPPN, que criem, que façam a proposta, venham até o ICMBio, mandem, peçam ajuda, algum esclarecimento, tem lá tudo no site do ICMBio, mas se precisar de algum apoio, algum esclarecimento, por favor, nos procurem, que nossa equipe estará pronta a dar toda assistência para criar mais RPPNs, porque é isso que nós precisamos.